Alejandra Leon, senadora eleita de Morena por Baja Califórnia, quem celebra seu triunfo com champanhe e insultos a seus adversários, assegurou que esta é o momento é o partido no Loha sancionado. Não me rei notificado, não me rendicho nada. Nós outros estamos aqui para trabalhar em um projeto de nação que encabeça é o licenciado Andrés Manuel López Obrador, previo a uma reunião com o presidente eleito, com todos os deputados Y senadores eleitos, Leon Gastelum recordou que ela já ofereceu desculpas por seu comportamento que foi difundido em um vídeo por meio de las redes sociais Y, por o que foi conhecida como Lady Champagne, já se ofereceram em seu momento las desculpas. Sin embargo, já estamos aqui nós outros para trabalhar. Traímos uma agenda legislativa Y, pois desde la trincheira de onde nós outros estemos, vamos a trabalhar por el pueblo. Señaló que entre los temas que impulsará em la Cámara Alta será el diminuir el IVA em la frontera e Y la defensa del agua. Pois em Baja Califórnia reio na luta por la privatização del vital líquido em favor de una cerveceira. Más notícias em MSN, las mejores imágenes de las últimas 24 horas. Fuente: Reuters.